anos de uma multidão nas cadeias dizem respeito ao amor de Deus e a Jesus Cristo que martirizam os seus discípulos e seguidores ou amigos e amigas. Segredos de uma multidão nas cadeias dizem respeito ao amor a Deus e a Jesus Cristo que martirizam os seus discípulos e seguidores ou amigos e amigas.